mapeado! Devagar agora. Porra, carpeado! Calma lá. Clã Ancrite. Clã Ancrite. Desejo, ó como desejo a minha morada retornar. A residência humilde que chamo de lar. Ao pai, sempre na lida, aos meus filhos, minha vida. Ao curso onde há de estar minha esposa querida. E conforme minha força vacila e menos fôlego aguento, o meu corpo se enrijece e meu sangue flui mais lento. Está mais que na hora de a minha morada retornar.
A residência humilde que chamo de lá. Desejo, ó como desejo a minha morada retornar. A residência humilde que chamo de lar. Ao pai sempre na lida, aos meus filhos minha vida. A alcova onde há de estar minha esposa querida. E conforme minha força vacila e menos fôlego aguento, e meu corpo se enrijece e meu sangue flui mais lento, está mais que na hora de a minha morada retornar. A residência humilde que chamo de lar. Desejo, ó como desejo a minha morada retornar. A residência humilde que chamo de lar. Ao pai sempre na lida, aos meus filhos minha vida. A alcova onde há de estar minha esposa querida. E conforme minha força vacila e menos fôlego aguento, e meu corpo se enrijece e meu sangue flui mais lento, está mais que na hora de a minha morada retornar. Conheço esta música. O que você faz aqui? Olhem, homens, mais um. E já falei tantas vezes para eles. O que foi que você disse, Wilfred? É isso mesmo. Eles nunca aprendem. Pelo menos esse aí ouviu uma música antes de morrer. Quem eram esses homens? Minha tripulação? Juraram nunca me abandonar e cumpriram a palavra. Aquele alto é o Vilmar, à direita está o Wilfred e aquele cara gago é o Wilhelm. Por que você e sua tripulação ficaram? Não podemos ir embora. Se tentássemos de novo, o gigante mataria todos nós, como fez com os outros. Não há muitos animais selvagens aqui, mas vi o gigante lhe dando comida. De onde ela vem? Não sei, não pergunto. A comida me alimenta, alimenta minha tripulação. Ali, no chão. A mão está com marcas de mordida. O quê? Onde? Porra, Wilmar! Você deveria ter cuidado disso. Você não conseguiria manter um segredo nem se sua vida dependesse disso. Tínhamos uma escolha. Era isso ou morrer de fome. Mas eu não forcei ninguém, viu? A tripulação inteira votou a favor. Por que o gigante poupou sua vida? Eu, minha tripulação e as sereias estamos ajudando ele a construir uma embarcação. Costurei as velas e tentei fugir algumas vezes, mas aí as sereias iam e me traziam de volta. Pra que ele precisa de um barco? Aonde ele quer ir? Promete não contar para ninguém? Confie em meus homens para levar esse segredo para a cova, mas você? Prometo, não conto pra ninguém. Então está bem. O gigante vai zarpar para derrotar os deuses quando chegar o Ragnarok. A batalha final antes do fim do mundo. Logo, o barco estará pronto. Estou procurando Hjalmar Ankrait. Disseram que ele veio para esta ilha com uma tripulação. Queria derrotar o gigante. Ah, sim. Eu o vi. Assim como o Ilmar. Tem certeza de que era ele? O Ilmar tem uma visão de águia. Eles ficaram onde você está agora. Estavam em uma condição terrível. Leif, o Escarlate, Folan, Vig. Só entre eu e você aqui. Aquele moleque não bate bem na cabeça. Ah, o jovem Ankrait também passou por aqui.
Você lembra quando foi isso? Quando foi o quê? Quando Rielmar Ankrait esteve aqui com seus homens. Ah, isso! Não, não lembro. Você pode perguntar para o Wilhelm, talvez. Eles disseram aonde iam? Eles falaram, Wilmar. Ah, sim. O plano era montar um acampamento na velha torre de guarda. É bem fácil encontrá-la. Fica no meio de um vale, protegendo absolutamente nada. Tentarei voltar para te buscar. Você passa a impressão de que vai encontrá-lo com certeza. Será que não podia matar o gigante enquanto estiver cuidando disso? Sozinho mesmo? Eles são como seres humanos, não são, Wilhelm? Todos eles se acham imortais. Preciso ir. Até mais. Olha, se você pretende voltar mesmo, será que dá pra me trazer um pouco de cordão sólido? É provável que você encontre isso na vila. E pregos? Estamos quase sem pregos. Você vai lembrar? Pregos e cordões. Não esquecerei. Olhem só, Marujos! Melhor eu ir. Passar bem. Rastros do gigante. Alguém arrastou uma maca por aqui. Alguém arrastou uma maca por aqui. Preciso encontrar outro caminho.
O acampamento do Rielmar. Eles foram atacados. Lutou descalço. As sereias o pegaram de surpresa. Os carniceiros pegaram este. Pegos de surpresa. Vários homens. Mas revidaram o ataque. Arrastaram um barco. Preciso para o de mais pistas. Investigo o perímetro. Duas pessoas passaram por aqui, em momentos distintos. Esses rastros são mais velhos. Alguém deixou o acampamento antes do ataque. Aterrissou direto no covil de um Necker e retalhou a fera. Esses caras de Skellig são fortes. Uma flecha em cada um. Ótima mira. Alguém usou isso para se proteger. Certamente veio por aqui. Primeiro foi atingido aqui, mas não parou. Continuou indo, embora mal conseguisse andar. Perdeu sangue demais. Não teria como ir muito mais longe. Perdeu sangue demais. Não teria como ir muito mais longe. Perdeu sangue demais. Não teria como ir muito mais longe. Levou uma segunda flechada aqui. Desta vez acertaram em cheio. Bom, onde é que aquele arqueiro se meteu? Trolls. Arrastaram-no para dentro da caverna. Será que ele ainda está vivo?
O arqueiro também estava ferido. Chegue mais perto. Tem alguma coisa cozinhando lá.
Cozinhando alguma coisa? Sim. Cozinhando. Ei, você aí! Me ajude! A água está ficando quente! Ah! Cala a boca! Preciso desse homem. Não! Ganhamos o mano do Mirth! E o resolve charada! Vocês gostam de charadas? Vamos competir pelo homem, então. Se eu ganhar, levo-o comigo. Se perder, pulo na panela com ele. Ótimo! Ótimo! Maldita charadas! Agora! Sem bolhas! Primeira charada. Muito come. Muito bebe. O tamanho é grande. O passo é grande. A pancada é grande. Um troll, é claro. Isso! Um troll! Você pergunta agora. Sou leve como uma pena, mas nenhum troll consegue me segurar por muito tempo. Micho! Charada difícil! O mano roubou! Ganhei, sem roubar. Charada idiota! Pena! Troll não segura! Micho não! Você consegue caminhar? Sim. Eu dou um jeito. Vamos sair daqui. Tudo bem com você? Nunca mais entro numa sauna para o resto da vida. Fora isso, acho que estou bem. Você salvou a minha vida. Como posso agradecê-lo? Estou procurando o Hjalmar. O Hjalmar? Eu também queria saber onde ele está. Ele e a tripulação toda. Deve ter acontecido alguma coisa. Do contrário, ele teria vindo me procurar depois que eu sumi naquela noite. Eu sei que ele teria feito isso. Espere. Por que você está procurando o Hjalmar? A expedição. Conte-me sobre ela. Começou como nas melhores canções. Como uma tempestade ferrenha, a vela balançava como se fosse um trapo. Finalmente começamos a enxergar a costa, mas as sereias atacaram, como se estivessem só esperando a hora certa. Mas a gente teria conseguido de alguma forma, tenho certeza disso, se não fosse pelo maldito timoneiro. O timoneiro cometeu algum erro? Eu diria que a mãe dele cometeu o erro. Deve ter parido o cara pelo cu ou algo assim. Era burro como ninguém. Ouviu fábulas e tinha tanto medo das sereias que encheu as orelhas de cera e não conseguiu ouvir nossos gritos de advertência. Guiou-nos diretamente para as rochas. Perdemos uns homens. Tivemos que arrastar os feridos em macas improvisadas. E as sereias ficaram incomodando a gente o tempo inteiro. O Hjalmar continuou tocando sua corneta, mas nós tínhamos chegado perto demais da costa e ele provocou uma avalanche pra cima de nós. Parece que não era seu dia de sorte. O que aconteceu depois? Encontramos o imbecil no barco e montamos um acampamento perto da torre de guarda. As coisas pareciam ter se ajeitado. Como você se separou dos outros? A vigília noturna era minha. Veio o Egnar de Faroe roubar a corneta do Hjalmar, a que ele usa para afugentar as sereias. O desgraçado saiu do acampamento de fininho. Eu segui. Não faço nem ideia do que deu naquela cabeça ruiva. Eu falei pro Hjalmar não levar ele com a gente pelo menos 1 milhão de vezes. E? Você o alcançou? Sim. Nestas cavernas. O desgraçado berrou tão alto que atraiu os trolls. Achei que fossem me comer ali mesmo. Mas me colocaram em banho-maria.
Decidiram que eu estava pronto para ser cozido hoje. Teria sido meu fim, se não fosse por você. Alguma ideia de onde o Rio Almar acha que vai encontrar o gigante? A gente descobriu onde fica o covil dele. Nas cavernas acima da vila. O Rio Almar decidiu que a melhor forma seria atravessar o lago. Vig, o louco, insistiu que conhecia um caminho melhor, indo pelas minas. Mas nenhum de nós gostou da ideia de passear na caverna do monstro. Acho que sei o suficiente. Até logo. Espere! Vou com você. Por sorte, os trolls não usaram meu arco como lenha. Ótimo. Vamos. Provavelmente planejava consertar.
resquícios de uma batalha. Eles correram em direção às cavernas. Os homens de Rielmar sangraram até a morte tentando escapar. Imagina o que aconteceu com seus capangas. O gigante os perseguiu. Nunca. Vamos andando. Você conhece bem a ilha? Nunca tinha vindo para cá. Pode-se dizer que nunca simpatizei muito com o clã de Toda Rock. Na verdade, ninguém de Ardskelling gosta muito deles. Alega que o povo de Ardskelling não gosta do povo de Undvik, mas vocês ajudaram eles após o ataque do gigante. Quando se salva um homem se afogando numa tempestade, primeiro você pergunta de qual clã ele é? Bem colocado, acho. Mas seu povo os abrigou. E agora vocês vieram matar o gigante. Claro que viemos! Recuperar Undvik é a melhor maneira de tirar aquelas pessoas de Ardskelling. Tem algum clã por aí com o qual o povo de Ardskelling tem amizade? Bom, aqueles covardes de Brokkivara que não são. Eles vão dizer que é mentira. Mas há 100 anos o burgomestre deles os tirou do campo de batalha só porque o inimigo tinha vantagem numérica. E o povo de Faroi só tem trapaceiros e ladrões, todo mundo sabe. Os Tuisseak de Ardskelling sempre foram convencidos demais. Bom, já o clã do Lugus Maluco, eles são aceitáveis. Que engraçado. Achei que eles fossem seus maiores inimigos. Eles são. Só que não conseguimos respeitar os outros clãs. Vamos andando. Alguém tropeçou e caiu, mas conseguiu fugir. Preciso encontrar outro caminho. O gigante tentou entrar. Parece que desistiu. O gigante tentou entrar. Parece que desistiu. Veio por aqui. É fundo o suficiente. Não deve bater no chão.
Corte preciso. A cabeça deve ter saído voando. Lutou até seu triste fim. Thorsten. Cortaram ela todinha. Parece que são dois homens. O resto da tripulação seguiu em frente. Quantos será que sobraram? O Hjalmar perdeu muitos homens aqui. Arvidian Tordarok. Ele estava obstinado a vir com a gente. O túnel cedeu. Thank you.
Você conhece bem a ilha? Nunca tinha vi, na verdade. Vamos. Nada. Cortaram-na em dois pedaços. Forja lendária. Preciso procurar ferramentas. Ferramentas de forja, mas ornamentadas. Deve ser as que Ioana mencionou. Céus, quase 20 deles, mas nada do Rio Mar. Você conhece bem a ilha? Nunca, na verdade. Vamos. Yeah.
Vários rastros antigos. O gigante devia passar por aqui com frequência. Mostre-me uma dispensa que lhe mostrarei quem são os ratos. Mostre-me uma dispensa que lhe mostrarei quem são os ratos. Outro rastro. Você conhece bem a ilha? Nunca te, na verdade. Vamos.
Achei que você tivesse morrido. O que aconteceu? Aonde você foi? Aconteceu que você podia ter me ouvido quando eu disse para você não levar o Egnar. Mas você não dá ouvidos a ninguém. Sabe o que ele fez? Roubou a corneta e colocou a tripulação inteira em risco. Eu segui. Sozinho? Devia ter me acordado. Eu teria dado ouvidos a você nesta hora, mas em vez disso... Espere. Ainda preciso agradecê-lo, Geralt de Rivia. Nunca esquecerei que você me socorreu. Você me conhece? Nossos bardos cantam baladas sobre você. E meu pai me contava sobre suas aventuras quando eu era menino. Lembro-me. Você não precisa ser um bruxo para ser um herói. Água fria e uma brisa salgada. Essas são as poções de um homem de Skellige. Então aquela balada sobre o bruxo e a feiticeira é sobre você? Sim. Cadê o resto da sua tripulação? Tivemos que combater uma horda de sereias para chegar até aqui. Sobraram poucos depois da batalha. Agora somos apenas três. As sereias destroçaram o Leif. Precisamos cuidar dos ferimentos dele. Ele morreu. Por quê? Não, ele só perdeu a consciência. Ele perdeu um pouco de sangue. Ele morreu. Pode acreditar. Ele jurou que ia enfiar sua espada no coração do gigante. Jurou pelos ossos dos seus ancestrais. Você vem comigo? Pergunta, imbecil. Venha conosco, Geralt. Vá logo, aperte o passo. Vejo que você está louco para ir. Estou te dizendo, ele é um grande filho da puta. Maravilhoso. Mal consigo acreditar que finalmente peguei o desgraçado. Geralt, me ajude a quebrar aquilo. Com certeza vamos chegar na caverna do gigante por aqui. Eu te dou cobertura. Vou me posicionar para manter o gigante no campo de visão. Está ficando mais frio. Devo estar chegando perto. Cuidado agora. Um passo em falso e você pode acordá-lo. Ei, rápido! Tire-me daqui antes que ele acorde! A chave deve estar em algum lugar por aqui. Espere! Sabe do que eles chamam o Vidi? De louco. E não é à toa. Melhor ele ficar aqui até darmos um fim no gigante. O quê? Porra, Ancret, ficou maluco? Achei que ele fosse seu camarada. Ele é. Por isso que sei o que ele é capaz de fazer. Tudo bem. Acho que ele deve ficar na jaula, então. O quê? Não me esquecerei disso, Ancret. Você quer toda a glória só pra si? Solte-me agora mesmo! Rápido! Cala a boca! Fique em silêncio!
sentado dentro do caldeirão de um troll desgraçado sem dar nenhum pio. Nem pense nisso! Não se aproxime! Ele é meu! Cale a boca, seu idiota! Você não deve se culpar. Com Vig nunca dava para saber. Ele poderia ter ido para cima do gigante com os próprios punhos assim que saísse. E isso poderia ter significado a morte de todos nós. Graças à sua ajuda, Lobo Branco. Geralt, o assassino do gigante. Vou garantir que os bardos façam uma canção. Com certeza soa melhor do que o carniceiro de Blaviken. Então que seja. Vamos embora daqui. Quero dar mais uma olhada ao redor. Nesse caso, te encontro na praia, perto do porto.